É, pessoal, como todos já sabem, a Ariane acabou de ser expulsa do Big Brother Brasil 19. E na hora que Thiago Leifert estava anunciando a saída de Ariane, Paula ficou desesperada e disse: "Não, por favor, não aconteceu nada, Thiago. Não deixe ela sair." E Thiago falou que isso é uma regra do jogo e tem que ser cumprida. Então Paula lamentou bastante. E outra coisa que está acontecendo, galera, é que Paula está perdendo seu público só por causa disso. Será que isso vai interferir no público de Paula? E vocês, o que acham disso? Vão deixando nos comentários a sua opinião e até o próximo vídeo, pessoal.